Brasil está voltando para aquela alegria que sempre teve. E a Fiat, para comemorar, sai na frente oferecendo juros de 0,98% ao mês, pré-fixados para toda a linha Palio, Siena e Palio Weekend. Bom demais, né? Tá bom demais. Olha quem tá fora quer entrar, mas quem tá dentro não sai.